É, meus amigos, não importa a categoria, os moleques de Xerém não param de dar show na base. Vencerão o Vasco. É o destino? Bora conferir. E aí, Tricolor, curtiu o show da molecada? Então deixa aqui nos comentários, se inscreve no canal para ficar por dentro de tudo que envolve o Fluminense também na base. Deixa o like se gostou, dislike se não gostou, compartilha esse vídeo aí nas suas redes sociais. Um cheiro, saudações, Tricolor.